Senhoras e senhores, estou de volta para mais um dia de semana da aprovação em concurso de cartório. E hoje é dia de entrevista com aprovada. É dia de entrevista com meu querido amigo Gustavo Piotto, que é titular de cartório no estado de Goiás. Então o negócio é o seguinte, você que está chegando agora, meu amigo, senta a mão agora para você convidar todas as pessoas que você puder, porque eu tenho certeza que o seu conhecimento será extremamente, extremamente acrescentado. Você vai ficar rico em conhecimento aqui com a história e falando um pouco sobre atividade com Gustavo Piotto. Ele é tabelião no estado de Goiás, um estado aí que nós estamos esperando a liberação de concurso, e nós vamos falar sobre todos esses assuntos. Paulo, levanta aí e coloca aquela lâmpada lá aqui e liga essa aqui virada para mim, as duas, por favor. Vamos lá, vamos enviar, senhores? Eu vou enviar aqui. Eu vou enviar para 50 pessoas, que meu amigo Gustavo merece. Já te vi aí, Gustavão. Já te chamo. Tô dando só o tempo aqui de nós avisarmos do Instagram. Avisar as pessoas para aproveitar cada segundo aí, meu irmão. Ó, Denise aí, meu estado. Maravilha. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4. Deixa eu ver. 5, 6, 7, 8, 9, deixa eu ver, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, olha aqui, 20, 21, 22, vai mandando aí e me fala para quantos você enviou, manda e me fala para quantos você enviou, olho no lance, deixa eu ver, quase batendo 50 aqui agora. Pronto, mandei aqui para uns 45. Vai. Manda aí para todos seus amigos, para todos acompanharem. Mandei para todos acompanharem. Vai lá e tira. Porque lá tá desligado ainda. Mandei para 11, maravilha. Manda para essa moçada aí, para o pessoal acompanhar. Manoel Messias na área aí, Bela Viseu. Mete a mão no botão do coração aí. Legal. Opa, luz ligando, faz um pouquinho com ela assim, filho. Vira para cá. Pede pro pessoal parar com esse barulho aí. Com as duas mãos assim, ó, pega nela assim, com as duas mãos. E nessa parte que você tá fazendo aí, ó, se você folgar ela um pouquinho, você não vai precisar ficar fazendo força. Ao contrário. Legal. Ficou muito legal não, Paulo, porque tá muito alto ali, ó. Naquela parte do meio ali, se você folgar, ela vai descer e vai centralizar a luz aqui em mim. Aí faz mais ou menos a mesma coisa ali e acabou. Aí, garoto. Pronto. Qual a possibilidade da prova de Santa Catarina ser adiada, PM? Douglas, eu só foco naquilo que eu quero e não naquilo que eu não quero. O grande problema das pessoas é esse, elas focam naquilo que elas não querem. Isso é a mesma coisa de você me perguntar, qual a possibilidade de eu não fazer sexo com a minha esposa essa semana? Eu não penso nisso, irmão, eu penso no sexo. Qual a possibilidade de você não ganhar dinheiro, Paulo, esse mês? Eu não penso nisso, eu penso eu fazendo dinheiro. Qual a possibilidade, Paulo, de você ter um câncer? Eu não penso nisso, eu penso saudável. E é sério, eu não tô brincando. Essa é uma resposta poderosa, porque vocês têm que focar naquilo que vocês querem. Pode acontecer? Pode. Qual que é o controle que o Douglas tem sobre isso? Qual que é o controle que eu tenho sobre isso? Nada. Eu decidi uma coisa na minha vida. Eu não vou me preocupar com aquelas coisas que eu não tenho controle. Pode acontecer? Pode, sem dúvida alguma. Porém, todavia, entretanto, contudo, o tempo que eu estou pensando nisso, eu estou estudando. Hoje,
Faltam 89 dias para a prova. Eu estou fazendo contagem regressiva juntamente com meus alunos. Estou fazendo contagem regressiva. Ontem foi o dia 90, eu estou fazendo junto com meus alunos. E eu postei nas redes sociais. Eu fiquei até 1h30 da manhã acordado, até 1h30. Eu acordei 4h59, 6 horas da manhã eu estava fazendo live. Estou fazendo live meio-dia, vou fazer live 20 horas. E hoje vai ser mais um daqueles dias nos últimos 23 anos que eu produzo de 15 a 20 horas. Às vezes de 15 a 24 horas, às vezes 48 horas acordado. Porque eu estou focado nas coisas que eu quero, nunca naquelas coisas que eu não quero. Mas é lógico que é uma pergunta carinhosa do Douglas, que sempre nos acompanha aqui, mas por que que eu gosto de aproveitar para dar uma visão? Porque se vocês estiverem pensando nisso, vocês vão estar fora de foco o tempo todo. Perfeito? Faça uma contagem regressiva, Douglas, meu querido, como se fosse acontecer. Se não acontecer, você fala, caraca, eu já iria passar com essa programação. Com mais 30 dias, aí é que eu vou arrebentar mesmo. Se ligou no movimento? Essa tem que ser a sacada. Samara, ou sobe, pode subir com ela aqui para brincar com a Ângela, ou dá uma voltinha com ela. Amor, dá assistência para a Isabela ali, vê se ela tá precisando. Já falei. Mas não precisa trancar ela lá por causa disso. Se ela precisar chorar aqui, não tem problema, mas tem que dar atenção lá. Paulo, o que deixar para estudar por último? Provimento CNJ ou norma de Santa Catarina? Nenhum dos dois por último. Você vai estudar os dois agora e vai revisar quando chegar perto, tá? Provimento do CNJ, tira um dia para você matar tudo e depois ficar revisando. Mesma coisa norma de Santa Catarina, você ligou? Como estuda as normas do CNJ para o concurso de São Paulo? Cara, estudando principalmente através de exercício e através de resumos. Vamos lá? Boa! Já fiz a inscrição e comprei passagem. É isso aí, Douglas. Show de bola. Compra pela Gol que tem ressarcimento se por acaso for adiada a prova, tá, irmão? Tamo junto. Vamos lá. Vamos receber aqui com muito carinho meu amigo Gustavo Piotto. Cara, é brabo. Gustavão, por gentileza, meu irmão, manda um oi aqui pra mim. Manda um oi aqui pra mim que fica mais fácil de eu te colocar na live. Esse botãozinho aqui de colocar pessoas na live, ele geralmente dá uma travada. Impressionante como ele trava. Tamo junto, meu amigo Douglas. Aí, rapaz. Oi, esse... Já vou começar sacaneando. Deixa eu resolver aqui. Olá. Fala, meu tabelião predileto. Tudo bem? Como vai, Paulo? Beleza, rapaz, você tá tipo Vin Diesel, cara, que elegante. Pois é, né, acabou o cabelo, tem que passar a máquina, né? Que isso, hein, cara. Mas ficou extremamente elegante. ficou top, muito legal. Ô Gustavo, rapaz, você revela a idade, quando eu peço você mandar um oi, você manda um olá. Cara, né? Esse negócio é de gente velha, só gente velha. Pois não. A última vez que eu te passei um e-mail, eu até mudei, porque eu tinha passado o UOL, você disse que era de gente velha, eu fiz um Gmail, né? Tá vendo aí o UOL? Não é, mas o UOL, esse e-mail do UOL, eu tenho a... 30 anos esse e-mail, né? 30 não, 25 anos eu tenho esse e-mail, eu não posso desfazer dele. 25 anos? Não, mentira, o e-mail não tem 25 anos. De verdade. Anos. Já tem? Desde a internet discada. Tá de sacanagem. Eu tenho esse e-mail. Que isso, cara. Mas isso é sinônimo de credibilidade, né? Que é assim, de constância, serenidade. Que é o que você me passa muito quando a gente tá junto, né? Essa simplicidade sua. Você é de Goiás mesmo, Gustavo?
Não, eu sou de São Paulo, sou do É de interior São de São Paulo. Paulo. É, já morei, advoguei na capital, em São Paulo mesmo também, no interior de São Paulo. E só em 2007 que eu vim para Goiânia, mudei para cá. E desde 2007 mesmo que eu tô aqui. E somente em 2014 que a gente foi assumir a serventia, né? Mas você já pegou o jeitão ganhando já, cara. Já pegou Já essa tem muito tempo aqui, né? tranquilidade, serenidade. Isso até 150 anos você vai viver. Pois é, se Deus quiser. Eu duvido um baiano morrer de infarto, viu? Assim, conhecendo a galera da Bahia, sabe? Pois é. Tinha bem o estilo de Goiás. Não, não dá, cara. Tipo assim, não dá. Tipo assim, o cara tiver estressado, o cara quer tratar ansiedade. O cara tem que passar 30 dias no Goiás, com goianão assim, sabe? Firme, com baiano, cara, sorrindo o dia inteiro, que eu duvido se o cara não cura a ansiedade. Impressionante, isso é Verdade. tratamento de choque. É. Mas o pessoal aqui de Goiás é muito receptivo. Muito. Desde que eu cheguei aqui, eles são receptivos demais. E já casei com uma goiana, tenho dois filhos aqui, então são goianos, né? Então o São Paulo ficou um pouquinho para trás. É meio esquisito, rapaz. Receptividade mineira, goiana. E eu gostei muito da galera da Bahia, cara. Gustavão, nós já tivemos oportunidade de bater um papo. Inclusive, eu tive num congresso de direito notarial em Caldas Novas, na bela Foi. Caldas Novas. Vocês que não conhecem Caldas Novas, vocês precisam visitar. Fui a convite do meu amigo Gustavo Piotto, que foi meu aluno, mas acabou virando meu amigo. E Gustavo, me diga, como é que começa essa tua história, que vai lá no final terminar em você se tornando titular de cartório, praticamente em Brasília, né? Assim, coladinho em Brasília. É no entorno de Brasília, o cartório. Eu sempre, inicialmente, desde que eu formei, eu já comecei a advogar, fazer audiências na capital. Então, lá no ano 2000, que eu colei grau, no mesmo ano eu já comecei a advogar em São Paulo. E estudava, fazia Damásio, só existia Damásio presencial naquela época, não existia telepresencial. Você vê que eu sou antigo, né? Então, eu fazia Damásio presencial. E sempre advoguei e estudei para magistratura. Sempre foi a minha vontade. Magistratura, depois voltei para o interior, continuei advogando no interior de São Paulo. E sempre estudando, fazendo cursos de atualização, que é muito importante, né? A gente nunca deixar de estudar. Não é fácil trabalhar e estudar, né? É bastante complicado. Eu faço isso até hoje. Então, a gente sabe, e aí quem vai agregando esposa, família, vai ficando mais complexo ainda, mas você tem que arrumar um tempo para estudar, né? Trabalho, Trabalho, esposa, estudo, esposa, exatamente. filho. Legal, já tá dando muitas chaves aí pra galera. Tem que arrumar tempo, não tem jeito. Você tem que dar aí dar atenção a tudo. Inclusive ao cartório, né? Que é tudo e mais um pouco, né? Aquilo lá, enfim. E aí eu fui estudando, vim para Goiânia em 2007 e aí eu parei, usei aquilo que eu todas as minhas economias para eu parar um ano e estudar. E eu fiz isso. Continuei advogando pontualmente, mas estudando o dia todo. E foi nessa época que eu fui aprovado em dois concursos, o concurso de serventia extrajudicial de Goiás e o concurso de serventia extrajudicial do Tocantins. Goiás virou uma novela, porque demorou o concurso muito tempo, né? Depois da. Tocantins foi. Chamou, eu fui para a escolha, mas não escolhi, porque eu já tinha voltado a advogar aqui em Goiânia e estava razoavelmente satisfeito. Com o meu trabalho, e aí eu não escolhi Tocantins, queria continuar aqui em Goiás. Isso foi em 2008, né? A escolha já foi em 2009 no Tocantins. Acreditando você que rapidamente o pessoal do Goiás iria chamar. O problema foi esse. Eu falei, Gustavo, não vou olha escolher só, cara, Tocantins, não vou escolher Tocantins, exatamente.
Pensa no cenário que você fazia concurso de cartório e pensa nessa mamadeira que é hoje concurso de cartório. Se eu te dar alguns dados aqui, não sei se você está atualizado. Concurso do Ceará. Tem aluno meu que começou do zero e virou tabelião em 2 anos. Tu imagina na tua época. Em 2 anos você começava do zero. Cara, 2 anos você ainda estava descobrindo quais eram os materiais para estudar, eu imagino, lá em 2000. E o sonho talvez seria só conhecer pessoalmente um titular de cartório. Ó, Ceará Exato. terminou em 2 anos, Mato Grosso do Sul em 9 meses, Rondônia, que eu até passei lá em oitavo, terminou em menos de 2 anos, São Paulo geralmente terminando em menos de 2 anos. E lógico, tem uns que demoram mais, como Mato Grosso demorou 5 anos, Maranhão 6 anos, semana passada, inclusive, eu declinei da escolha lá. Alguns demorando, mas vários, assim, terminando em 1, 2 anos. Isso era imaginável na época que você fazia? Era, não era assim. Só tinha um concurso que na minha época que andava, que era o de São Paulo. Só ele. Os outros não saíam. E aqui em Goiás nós fomos aprovados em 2008. Anularam o concurso 3 vezes, escassaram a anulação. E por fim conseguimos assumir em 2014. Rapidinho. Pois é, e eu deixei de escolher no Tocantins achando que na sequência seria Goiás. Esse foi o grande questão. Eu falei, não, estou com o escritório aqui, não vai demorar muito para chamar, vai ser só gasto porque quando a gente assume uma serventia, o gasto é enorme, né? Então eu falei, vou escolher, vou gastar, vou investir e logo vou ter que escolher em Goiás. Só que não é assim que funcionava a prova de cartório, né? Até hoje nós temos algumas questões, mas virou Outra Outra realidade, né? realidade. E depois que eu assumi, que eu organizei o cartório, organizei a serventia, depois de um prazo de 1 ano e meio, eu voltei a estudar forte. Foi a época que eu fiz o Fórmula. Que aí eu voltei a estudar, voltei a me atualizar, e daí não parei mais, né? Esperando, em 2014, esperando logo, pensei, logo vai sair um concurso de remoção. Estamos até hoje sem ele. Sempre o você me conheceu através, foi do Fórmula? Fórmula Foi, segunda foi. fase? Acho que o Foi. máquina você não fez, né? Não, foi o máquina, perdão, falei. Foi o máquina que eu Foi fiz. máquina. Foi o máquina, foi o Máquina da máquina. primeira fase, exato. Tô lembrando aqui que foi máquina mesmo. Exato. Que é o que é aquele através de questões, não é isso? Isso, exatamente. Perfeito. Perfeito. E aí, não, na minha ida, e aí foi a primeira vez que eu tinha visto, eu nunca tinha feito nenhum curso voltado exclusivamente para cartórios, né? Em que tinha Legal. uma gama aplicável também às outras primeiras fases de concurso. Então, na minha época também de estudo, não existia nada direcionado a cartórios, né? Não existia nada direcionado online, assim, específico para que as pessoas pudessem ter um foco maior naquilo que elas pretendem, né? Então, naquele momento ali, me ajudou demais a retomar os estudos, porque é difícil quando a gente para só trabalhar e depois voltar aquele ritmo de estudo forte, não é fácil. Então, a gente precisa de uma ajuda, né? E foi excelente. Naquela época foi quando eu te conheci, depois, posteriormente, te convidei para o congresso, né? Conversamos e foi ótimo. Prazer aqui estar falando com você novamente. Gustavo, inclusive, essa é uma pergunta que eu faço sempre para a galera aqui, né? Acho que eu deve ter me conhecido pelo YouTube. E não sei se foi pelo YouTube. Foi pelo YouTube? Que você me conheceu? Como é que foi? Foi YouTube. Foi YouTube, né? Foi Legal. YouTube, Foi YouTube, né? E aí, uma pergunta, né, que eu faço aqui para a galera, que é impressionante. A gente tem pessoas que estão se formando. Tem alguns que já são magistrados, federais, estaduais, outros promotores, procuradores, outros que são delegados. E você, que já era um cara que já tinha passado, que já tinha assumido. O que você viu de diferente lá dentro do máquina da primeira fase que contribuiu para você fazer o curso? Porque eu lembro que a gente se comunicava bastante, você teve um excelente aproveitamento. Como você já estava muito bem estabelecido, acho que na época, inclusive, você tinha uma interinidade, um registro de imóveis também.
Naturalmente, quem conhecia a sua realidade, não fazia muito sentido ficar andando todo o Brasil, porque você estava focado na remoção. Mas como que serviu para você o máquina? Só para a galera sempre faz esse tipo de pergunta aqui, mesmo depois de você já ser titular, mesmo depois de você já tendo passado. Inclusive, você, não sei se você está na presidência como é que você está aí? Acho que na época você fazia parte, né, da Não, Noreg. do colégio do. É, eu sempre fiz parte da nossa. Depois que nós instalamos, reativamos o colégio notarial aqui em Goiás, eu sempre fiz parte da diretoria. Atualmente eu estou como o primeiro secretário no colégio Ah, legal. notarial, seção de Goiás. E também faço parte do IEPTB aqui, não na diretoria, mas apenas como membro, e da Associação dos Titulares. Então eu tento estar sempre presente nas associações. E do colégio notarial, que é muito importante. Naquela época, recém, você lembrou bem, eu tinha a titularidade do notas e protesto e respondia interinamente pelo registro de imóveis, RCPN, RTD e pessoas jurídicas da cidade. Então era muito pesado. Depois que eu consegui dar uma organizada em tudo, que foi muito complexo, devido aos problemas que a gente encontra, né, são absurdos. Então eu sentei que eu precisava começar a me atualizar de novo. Então ali eu encontrei algo como aquelas revisões dos artigos da Constituição, a leitura de lei seca, e a prática de questões, que fazia muito tempo que eu não fazia aquele exercício das questões práticas, né? Que é excelente, né, para a gente que fazer uma primeira fase, né? Então, aquele momento ali foi importante para me dar um gás, para eu recomeçar e para eu avançar. A despeito de eu ter uma bagagem que culminaram a algumas aprovações, mas a gente sempre tem que aprender mais e mais. Então, assim, foi muito importante para eu revisar aquilo que eu já sabia e aprender outras técnicas. Isso é muito importante também. As técnicas de estudo é muito salutar para que a gente avance, né? E aquelas questões práticas do dia a dia, aqueles exercícios que a gente faz um tanto por dia, é muito importante para aquela prova de concurso que a gente vai fazer. Então, foi muito importante eu ter esse gatilho para eu conseguir voltar a estudar, né, para eu avançar, e estou aí estudando até hoje, né? Exato. Aguardando uma remoção. E sim, eu continuo focado na remoção de Goiás. Eu não pretendo outro concurso. Meu foco é esse mesmo. Meu foco é a minha serventia e, em segundo lugar, a remoção. Top. Eu tô lembrando aqui, Gustavo, puxando na memória, na verdade, você começou, não foi nem no máquina, você começou no Tropa da Aprovação. Se você for acessar aí. Você fez os comentários aí agora, aí eu lembrei, cara, na verdade o Gustavo começou foi no Tropa. Aí eu lembro o Foi ambiente, lá cara. atrás, é. Foi no Tropa, até pelo ano. E aí depois do Tropa eu lembro, conversando uma vez, eu tava no Park Shopping. Eu lembro que eu tava até com a Isabela. E aí eu lembro de ter te ligado para conversar. E depois você tava migrando ali, entrando na máquina da primeira fase. Você foi passando pelos cursos. É Foi, bem foi. legal. E aí, no meio dessa conversa, inclusive, que eu descobri que você era titular de cartório no estado de Goiás, a gente trocou ideia, né? Eu, apesar de ser titular de cartório na Bahia, estou sempre em Brasília o tempo todo. Então, aí a gente até acabou marcando se encontrar, mas acabou se vendo mesmo foi no estado de Goiás, né? Que, aliás, foi uma excelente experiência, te agradeço demais. Então, pode te chamar da outra vez. Foi lá no congresso. Exato. Ô, Gustavo. E isso que eu acho uma coisa interessante, sabe? Eu gosto muito de criar coisas que facilitem a nossa vida, porque existem quatro chaves importantes para a gente instalar hábitos e para desinstalar é só fazer o contrário. Eu digo sempre que o hábito tem que ser claro, ele tem que ser atraente, ele tem que ser fácil e ele tem que ser recompensador. E quando eu penso no marketing da primeira fase, o que que eu penso? Cara, primeiro, clareza. São as 10 matérias do edital, divididas por assuntos e atacadas através de questões, tanto em PDF como em vídeos, e nesses vídeos tem vários macetes. Aí, por que que ele é atraente? Cara, é atraente porque
Você pode estar correndo e ao mesmo tempo escutando questões. Uma coisa que geralmente as coisas tradicionais, principalmente concurso de cartório, não tem nada dessa forma, né? É tudo muito rebuscado. Cara, o Loureiro, que é um livro grossão, o pessoal já meio que chama de superficial, que ele não aprofunda tanto. O pessoal tá muito ali no afrânio, né? É muito louco. Então, busquei fazer alguma coisa que fosse mais atraente, porque quando a gente pega uma prova de Goiás, quando a gente pega, sei lá, 90% das provas, Gustavo, cara, aí com 70%, 80% o texto seco. Tá mudando um pouquinho, tem hora que muda, mas eu falei, cara, peraí. Se a gente se dá através das questões, vai ser inquestionável esse método aqui. Esse método é mais velho que andar para frente. Você começou a fazer concurso lá em 2000. Cara, em É 2000, verdade, porque. Gustavo, você já ouvia falar de alguém estudando através de questões lá em 2000? Não, não tinha, né? Assim, a gente tinha, naquela época, tinham pequenos cadernos, muito fininhos de questões complementares aos livros. Mas alguém Genial. estudando por questões, não. Não era não era o usual, né? Ainda era muita No teoria. máximo, o pessoal pegava. Sim. Era muita teoria, muita aula, né? Aula presencial. Então nós não tínhamos essa possibilidade, que nem eu tenho hoje. No momento que eu estou indo, me perguntaram que cidade que é, Padre Bernardo, tá? No entorno de Padre Goiás. Bernardo, essa cidade top. Então, então, no momento que eu vou, que eu viajo, são 3 horas daqui para lá, 2 horas e meia, eu vou escutando aulas. Eu vou escutando algumas atualizações, lives. Então, assim, esse arcabouço que existe hoje de possibilidades para os estudantes é maravilhoso, né? Que na minha época não existia isso lá no começo. Foi sendo acrescentado no decorrer dos meus estudos, né? Ô Gustavo, cara, esse é muito louco, né? Você vê, eu acho que nessas semanas do cartório aqui eu já devo ter trazido pelo menos uns 15 titulares de cartório. Cara, você imagina. É assim, eu sou muito, muito depois de você, não tinha essa oportunidade. Eu lembro que a minha vontade, cara, era de ter amizade com alguém que fosse titular de cartório. Cara, sim. Simplesmente, simplesmente. Era assim, literalmente conhecer um. Eu não sei como que era você em termos de amizade. Mesmo, Aí mesma hoje. coisa, quando eu fui fazer o concurso, e eu precisava de algumas dicas, eu tinha que conversar com uma pessoa que me indicava outra para chegar num. Opa! Deu uma travadinha aqui, Paulo. Não sei se travou para você aí. Eu acho que foi minha internet. Eu acho que foi Ah, minha, que eu tá. troquei aqui Então para foi isso. 4G. Aí você falou que Tá. naquela época uma pessoa indicava Não, era uma outra. pessoa que tinha que indicar outra para você chegar no telefone e falar no telefone com o titular ou com o substituto para ele falar malemar com você. Então, assim, nós não O tínhamos esse acesso, esse substituto, bate. né? O substituto. Era muito inacessível. Não é esse acesso que tem. Que tem hoje, não. Então, está muito democratizado, está bastante acessível. Os grupos de WhatsApp, de Instagram, Telegram, funcionando e despejando conhecimento para todos, né? São lives, são vídeos, cursos, então é bastante importante. E a resolução de questões é bem interessante para a gente chegar preparado na primeira fase, né? Sensacional. Gustavo, eu vou aproveitar aqui, cara, até porque a gente já falou muito sobre técnicas de estudo, tal, sei o quê, papapá. Eu sempre pergunto dos cursos, porque a galera acaba perguntando, mas eu estou aproveitando esse canal aqui agora. Eu percebi a importância que esse trabalho tomou e não virou mais só um lugar de venda de curso. Virou um local que eu vi
eu me vi na responsabilidade de transmitir um pouco do que é a atividade notarial e registral para as pessoas que estão chegando. E eu acredito que eu já estou conseguindo um pouco colocar na cabeça do povo que não é só dinheiro, se for só dinheiro é melhor você nem vir para cá. Então eu falo aqui muito rasgado com a galera, tem cartório que dá negativo, tem cartório que dá R$1.000, tem cartório que dá 5.000, tem cartório que dá 10.000, tem cartório que dá 100, que dá 200, que dá 300, e muito provavelmente você não vai passar num cartório logo de cara para você fazer os 100.000 que você quer, os 200.000, os 300.000. Quase todas as pessoas que eu conheço que chegaram no nível mais alto, quem chegou em 2 anos, 3 anos, que são raras exceções, são pessoas que já eram muito bem preparadas e aí conseguiram chegar. Foi meio que por conta do acúmulo de coisas que essa pessoa já tinha construído antes. Mas provavelmente a gente sabe que para o cara chegar nos cartórios mais tops, essa pessoa provavelmente ela vai passar por um cartório, ela vai fazer um concurso de remoção. E tem alguns estados que, por exemplo, Santa Catarina agora está uma loucura. Eu vi 40 cartórios lá. Super tops. Pessoas, às vezes, com 2 pontos de títulos, 1 ponto de título vai conseguir pegar um desses cartórios tops. A galera falou assim, Paulo, e entre os 10 com 1 ponto de título? Em Santa Catarina, eu não acredito. Eu sou um cara, assim, super positivo. Gosto sempre de incentivar a galera. Mas a galera já anda muito bem preparada. Então, acredito que pelo menos uns 2, 3 pontos de título tem que ter para poder disputar e tirar uma nota muito alta. Tem que ter título, porque essa parte é um concurso à parte, né? É um concurso à paz. Depois, você passa... Eu, por exemplo, aqui passei, eu estava bem colocado. E eu caí muito nos títulos. Apesar de eu ter bastante coisa, eu caí demais nos títulos. Por quê? Porque o pessoal já era preparado com outras aprovações em concursos, com livros, com pós-graduação. 8, 10 pós-graduações. Então, assim... Isso melhorou muito, né, Gustavo? Pô, ficou doido. Acho que travou um pouquinho aí, Gustavo. Mas já voltou. Travou um pouquinho. Já voltou. Nessa época era normal o pessoal ter... 20 pós, valendo meio ponto, que dava 10 pontos de títulos, não era isso? Uhum. Pois é, doido demais. Então, assim, eu em 2001, eu fiz pós-graduação de processo civil, 2 anos presencial. Era assim que funcionava a pós-graduação. Então, depois fiz uma online. Fiz uma pós-graduação online que também foi muito boa, de notarial e registral, depois de civil, mas a gente tem muito mais acesso hoje do que antes, né? Muito mais acesso. O CNJ melhorou muito esse concurso, né? Assim, a gente sabe que o pessoal às vezes reclama disso, daquilo, outro, mas a grande verdade é que no final das contas a soma é boa, né? A soma, o resultado final acaba sendo bom para a moralidade da atividade, né? Eu vejo o CNJ buscando nos ouvir mais, buscando pedir mais conselhos na hora que vai decidir algumas coisas. Acredito até que a gente caminha, Gustavo, para diminuir esses 10 pontos de títulos hoje para 5 pontos. Tem uma proposta nesse sentido. A primeira fase valer pelo menos como peso 1. Eu acredito que a gente caminha para isso. Mas enquanto não chegar, tem que fazer todos os títulos que puder, né? Essa interação. Verdade, tem que seguir o jogo, né? A gente segue o jogo, do jeito que está. Então, o CNJ tem interagido mais com as associações. Não à toa que saiu o provimento 100. Dos atos eletrônicos, né? Então foi feito em conjunto com o Colégio Notarial do Conselho Federal. E as corregedorias também têm nos acompanhado, trabalhado em conjunto, isso é bastante importante, né? Esses atos eletrônicos aí são uma revolução, né? A gente está praticando esses atos eletrônicos aí, é sensacional. Muito bom. Então o CNJ e as corregedorias estaduais têm muito a agregar, né? Sensacional. Ô, Gustavo, pela tua experiência, vamos imaginar que o cara pegue um tabelionato de notas de Santa Catarina, sei lá, o cara passou lá em último lugar e o cartório está faturando R$5.000 por mês.
O quanto depende desse titular, de repente, levar esse cartório de 5 para 30 mil de faturamento? Que eu vi isso acontecer em Santa Catarina no último concurso. A Vanessa Bolling até deu entrevista, duas amigas, né? Pegaram cartórios fazendo 5 mil mensal e hoje os cartórios faturam 80 mil bruto, né? O que geralmente repercute, eu não sei como é que está aí no Goiás, mas em 30, 35% de faturamento líquido para o titular. É, o quanto depende do titular na frente do cartório para fazer esse cartório faturar mais? Depende bastante, né, Paulo? É importante você ter um conhecimento daquela serventia que você vai escolher, os atos que ela pratica, como é que é aquele município, se tem uma boa economia ali. O que eu tenho por experiência é que quando o interino está à frente, ele nunca vai fazer, pelo menos é o que eu vejo, ele nunca vai fazer o que o titular pode fazer. Boa. Por quê? Porque o titular investe, porque o titular vai atrás. Tem um problema também na questão do teto, né? Então, o interino, ele não tem Boa. interesse que ultrapasse o teto. Então, eu vejo muitos interinos, não estou apontando dedo para ninguém. Só estou dizendo que eu vejo muitos interinos, a hora que chega próximo do teto, ele tira o pé. É lógico. E não avança. E não avança para deixar para o próximo mês. O que um titular avançaria sem medo. Por exemplo, na Entendi. cidade, se eu sou o titular do registro de imóveis, eu estava em cima da REURB. Mas que nem louco. E vai embora. Lá nós temos um índice de irregularidade de imóvel muito alto. Eu faço usucapião atrás de usucapião. Só que fazer usucapião de 10 ou 11 loteamentos são 100 mil imóveis. Não dá para fazer 100 mil usucapiões. Eu quero fazer 100 mil usucapiões, mas não vai dar tempo. Fazer uma regularização via usucapião 100%. Então, eu vejo nesse sentido. Quando um titular ele ingressa no, na serventia, ele vai dar um investimento, ele vai dar uma atenção muito maior do que está sendo feito. Não está sendo feito investimento, mesmo porque o interino ele tem certos bloqueios, certos regramentos que não depende dele também. Não A corregedoria depende não dele. libera para ele. É. Não depende dele. Então, assim, não é culpa dele. Muitas vezes o interino ele tira o pé, mas a maioria das vezes é a corregedoria que segura ele. Então, ele não Exato. avança. Então, vejo eu que aqueles cartórios que têm a respondência, eles podem dar muito mais. Não é certo, né? Ah, não, aquele dá 5, Ah, assim que eu isso. assumir, ele vai dar 50. Não muda de um dia para o outro também, não. Depende muito do titular dele. Avançar, verificar onde estão as oportunidades, onde estão os problemas, aonde eu posso criar novos usuários, criar novos clientes, onde que está sem avançar nessa cidade? Ah, na REURB, vamos avançar na regularização fundiária, vamos buscar atas notariais, vamos entrar para usucapião, enfim, tem uma infinidade de condutas que dependem exclusivamente do tabelião. Ah, então, Exato. assim, Ó. é muito, muito, muito normal a gente olhar. Nossa, mas aquela serventia rendia 5. Agora o colega tá retirando 80. Aquela outra era 10, está com 30 agora. É a escolha. É a escolha e é também o resultado do trabalho do titular. O trabalho. É uma coisa interessante que eu vejo, Gustavo, é o seguinte: dá para ter cabeça de servidor público? Bater ponto sendo titular de cartório? Não, impossível, você sabe disso, é assim, eu Mano. explico para todos que ingressam lá na serventia, para trabalhar conosco, a primeira coisa que eu falo, olha, isso aqui é a última coisa, que isso aqui é um órgão público, isso é uma empresa que presta serviços públicos, então Boa. eu tenho que gerir aquilo como uma empresa privada, que depende da qualidade da prestação do serviço público, mas também ela depende dos rendimentos, dos emolumentos, do lucro que aquilo vai gerar para o tabelião. Então, assim, não vou fazer qualquer ato a qualquer custo para ser revertido em lucro. Não é isso. Você tem que seguir a segurança jurídica, as normas legais, todo aquele arcabouço que as corregedorias, o CNJ e as leis federais nos trazem. Mas
Eu tenho que visar aquilo como uma empresa que presta serviços públicos. E para isso eu tenho que avançar como empresário, tratar aquilo como uma empresa, gerir aquilo como uma empresa. Se eu não fizer uma gestão de empresa, nós temos vários exemplos de colegas que entram em endividamento, porque não Exatamente. fazem uma gestão correta. Então, às vezes ele tem uma serventia maior que a minha, com mais possibilidade, mas ele entra num ciclo vicioso que, porque nós temos fundos também a repassar, né? Então, às vezes não, entra 100 no cartório, 42 é direto para os fundos. Direto. Não estou falando dos 27,5 do imposto de renda. Então, Exatamente. Exatamente. às vezes você vê um todo no final, de um bruto no final, meu Deus, que beleza. É uma beleza, mas vamos lá, que 42 sai direto aqui em Goiás. Eu falo aqui em Goiás, 42% sai direto pro tribunal e afins, e depois você tem que tirar o do seu 27,5, E obviamente, as despesas. das despesas, né? Do cartório, que são muitas, né? Folha de segurança, selos, etiquetas, sistema. Provimento 74 veio e impôs um monte de regras que a gente tinha. Você tem que ter um mega sistema aqui no seu cartório, né? Eu já tinha muita coisa, mas eu tive que implementar mais. E Tem hora que agora, a gente se sente uma empresa do Vale do Silício, tanta é tecnologia, impressionante. quatro E backups, tal. é o servidor, o backup na nuvem. Você aprende o que é As data empresas de center. sistema. Exatamente. Enfim, é muita coisa que, por fim, Paulo. Agora para os atos eletrônicos, né? Nós nos preparamos com o provimento 74 e agora que chegou o provimento 100, estávamos totalmente preparados para praticar atos eletrônicos, tanto que no dia que liberou no CNJ eu estava pronto. Já fizemos Gustavo, apostilamento e ato eletrônico cara. e vai embora. Você tocou num ponto top. O pessoal, cara, meu Deus do céu, quantas pessoas estão paradas deixando de estudar para cartório porque tá com medo dos cartórios acabar por causa das novas tecnologias. O que elas não sabem é o tanto que nós estamos à frente, inclusive de algumas startups, em relação a cartório. Porque, ó, eu participei de uma reunião sobre blockchain, em Brasília. Já, cara, isso já tem 3 anos. Acho que já tem 3 anos. Tava o presidente do IRIB, nosso querido Sérgio Giacomino. Tem que trazer ele aqui, cara, para apresentar para essa galera Não, nova. Sérgio é Ele já dá uns sensacional. caras. Sérgio é, nossa, eu sou fãzaço, né? Aí tava o Brandelli lá também. Cara, o nível que o Sérgio domina blockchain. Cara, há 10 anos o cara tá um monstro falando sobre isso. Tanto que a resposta do protesto agora pro senhor Serasa foi de alto nível. E para quem tava falando, ah, o protesto vai acabar, você não sabe o tamanho da resposta que o protesto mandou pro senhor Serasa. Então, ó, vocês estão achando que nós somos alguns dinossauros? Vocês não sabem de nada. Provavelmente os Uberes dos cartórios vão sair de dentro dos próprios titulares de cartório, porque nós estamos Exatamente. muito ligados no que está acontecendo. Fala sobre isso, Gustavo. O que eu coloco para os nossos colaboradores e colegas quando nós conversamos sobre isso é que, sim, as pessoas que não dominarem um mínimo de informática e tecnologia, esses realmente não vão conseguir trabalhar no cartório. Aquele cartório que falar, eu só faço ato físico, não vou avançar na tecnologia, meu amigo, esse tchau, esse não tem jeito. Tchau. Esse tchau, Vai acabou. ficar pelo Ou eu já caminho. estou, nós, eu estou no entorno, numa cidade do interior, e nós estamos sendo demandados muito por atos eletrônicos. Essa semana fizemos já uma escritura híbrida, a pessoa assinou fisicamente lá, e essa semana o médico de Brasília vai assinar de Brasília, por videoconferência. Muito fácil, ele não precisa se deslocar. Ele vai estar É o comprando poder, é o poder. cinco lotes na cidade, lá, e ele não precisa se deslocar, ele achou fantástico. Ele falou, não acredito que tem isso. Eu falei, tem. Então é Muito top, sensacional essa cara. questão de Eu vibro tecnologia. aqui porque a galera talvez não saiba o que foi isso, né, Gustavo? Mas, cara, pra gente, meu Deus É do na, céu, na, que. ver, na verdade, agora estão sendo criadas já. Tem a nova plataforma já para autenticação e reconhecimento de firma no na plataforma do e-notariado. Do notariado. Então, vai criar uma questão de eu vou digitalizar um documento lá na minha serventia
E ele pode chegar na sua e falar: eu quero autenticar meu documento. Tá lá no e-notariado, você autentica. Pronto, eu peguei o original já. Enfim, Uau. o e-notariado ele avançou demais e não tem. Em lives do Colégio Notarial, nós conversamos, não existe nada no mundo nesse sentido, em questão de notarial e registral. Cara, é isso que eu tô percebendo, Gustavo. Inclusive, Gustavo, cara, esse aqui, meu YouTube, meu Instagram, quero já deixar claro que tá à disposição de todos vocês, do Colégio Notarial do Goiás, todos os institutos. Obrigado. Eu coloco aqui à disposição para poder passar qualquer mensagem, qualquer aviso de live. Pode mandar para mim aqui que eu vou mandar com o maior prazer, porque como eu disse, eu assumi essa posição. Eu falei, cara, minha tarefa vai muito além de vender curso, vai de divulgar essa atividade. O pessoal, tenho certeza, o pessoal da live aqui, 70%, 80% não sabia. Eu não tenho a mínima dúvida que nós somos o sistema notarial e registral mais avançado do mundo, por conta das demandas. Ah, mas em tal país não tem cartórios e tal. Sim, muitos estão se lascando justamente porque não tem. Olha Exato. só. Não sei se aconteceu com você, mas o que eu percebi? Depois que o governo federal dispensou a autenticação de cópia e reconhecimento de firma em alguns documentos, foi engraçado que as pessoas continuaram indo lá reconhecer firma Não, e aumentou, autenticar parece. cópia. Parece que aumentou. Parece que aumentou. Por Então, causa da assim, segurança. é porque isso é um movimento que já aconteceu inúmeras vezes. Então, eles dispensam a autenticação e reconhecimento, as fraudes sobem. Sobem. E aí eles voltam. Então, eles podem, quantas vezes eles quiserem fazer isso, que vai continuar, os reconhecimentos, a autenticação. A longo prazo, tudo vai ficar eletrônico, Tudo a vai meu ver. ficar eletrônico. Tudo vai ficar eletrônico, vai acabar o físico, reconhecimento, autenticação. Mas alguns países, por exemplo, clientes meus lá de Padre Bernardo, que vivem nos Estados Unidos, queriam fazer uma operação de compra e venda. Eles me ligaram: como é que a gente faz? O consulado está fechado, não consigo fazer procuração. Eu falei: tem certificado digital? Eles: tenho. Aí eu falei: pronto, resolvido. Vão fazer escritura direto comigo. Ai, cara, olha isso. Aí a pessoa vai Olha isso. assinar, um vai assinar o imóvel, a fazenda é de Padre Bernardo, um assina em São Paulo, outro assina em Miami. Então, Uau. é sensacional, né? Então, assim, consulado Total. fechado por causa da Covid, ninguém conseguia otorgar a procuração para mandar para cá. E isso resolveu. Cara, aí é Sensacional. que tá. Aí é que tá. Por exemplo, o Banco do Brasil já há algum tempo tenta entrar na parte habitacional. Mas apanha que nem cachorro vira-lata no meio da rua. Porque a expertise da Caixa é infinitamente superior. Os caras não sabem nem nomes e tal. É impressionante. Você vai financiar um imóvel, você vivencia isso, né? Quando o cara vai financiar um imóvel, dá até dó dos construtores, quando eles estão financiando pelo Banco do Brasil, que às vezes é 3 vezes mais. Ou seja, o know-how da Caixa é muito grande. Então, o que eu percebo no modo titular de cartório com essa expertise para poder fazer essas coisas é isso. Enquanto os outros países vão ficar sofrendo, aqui as pessoas veem numa determinada pessoa segurança. Ô Gustavo, tem alguns amigos que constroem casas de alto padrão em Brasília, e eu estava esses dias olhando uma casa de 5 milhões de reais, e o cara que é dono dessa casa, ele entrou com uma ação contra o titular de cartório por conta de uma procuração falsa. Olha o nível da responsabilidade por um serviço que muitas vezes a gente ganha R$ 100. De repente você se vê obrigado a indenizar uma pessoa em 5 milhões de reais. Então as pessoas, cara, assim, elas ainda não entenderam, e por isso eu quero divulgar a atividade aqui, o nível da segurança. Tem pessoas que já saíram presas do nosso cartório porque Sim, vai sim. reconhecer um duty. Então fala, a gente é polícia, a gente é juiz, a gente é promotor, a gente é delegado, a gente. E muitas vezes a pessoa não percebe que, ah, mas eu vou pagar R$ 3 para autenticar uma cópia para reconhecer uma firma. Não é por isso, querido. Você está passando pela segurança jurídica no momento da transação. Tem coisas que nós estamos analisando que você nunca nem vai saber, porque você passa em cartório às vezes 2 vezes na vida. Mas o Gustavo está lá todo santo dia. E quando você me fala isso, cara, eu fico louco. Sabe? Porque aí eu vejo, né, o É, e sonho se não. realizando, uma pessoa em Miami, outra pessoa. Cara, da É Califórnia, sensacional. cara.
É sensacional. E em cidades menores, como nossa, a minha lá, a gente acaba fazendo um papel de consultor de todos, né? Então o pessoal acaba indo para lá para fazer tudo quanto é tipo de consultoria. Obviamente que eu indico, não, esse caso aqui é advogado, pode procurar um advogado, né? Mas o direito notarial e registral a gente acaba indicando, fazendo planejamento sucessório quando é solicitado, né? Indicando que às vezes é melhor a doação do que uma compra e venda simulada que eles querem fazer, né? Tempo E todo. explico que não está certo, é melhor resolver do jeito correto. Então a gente acaba fazendo uma consultoria ali no balcão de qualidade para qualquer um, e gratuita, esse tipo de consultoria gratuita, né? E a gente está lá para ajudar, e esses atos eletrônicos, eu sou fã dessa mudança, esse choque de tecnologia do colégio notarial, e-notariado e CNJ. Cara, fantástico, assim, ver essa interação, essa comunicação que você tem, Gustavo. E dá para perceber com muita clareza também essa paixão pela atividade, né? Você não é aquele cara que fica ali no cartório, escondido, caladinho e tal. Você é o cara que vive mesmo o direito notarial e registral todo Sim, dia. eu vou para o balcão, eu falo com o pessoal, não sou inacessível a ninguém. Criei recentemente um grupo dos advogados da cidade e me coloquei nesse grupo Uau! para divulgar os serviços disponíveis, tirar dúvidas, colocar modelos de petições, para facilitar a vida deles, a nossa, e interagir com os advogados da cidade. Então, e aí também eu adoro divulgar o direito notarial e registral. Tenho o Instagram do cartório, que eu divulgo muita coisa. O meu, eu divulgo muita coisa, Já pode porque eu também. divulgar aí, Gustavão. Pode É, divulgar pra galera aí. o meu é Instagram, é Gustavo S. Piotto, e o do cartório é @tabelionato Padre Bernardo. Então, a gente divulga porque é importante nós. Ninguém, pouca gente sabe que, por exemplo. Ah, mas eu não tenho um certificado digital pela Valid, pela CertSign, vai custar 350, R$ 400. Vai no cartório. Nós emitimos um certificado do e-notariado gratuitamente para a pessoa que fica no celular dela, e quando ela for praticar um ato eletrônico, tá lá. Não custa nada, custo zero para a pessoa. Então, assim, ele é acessível Uau. para qualquer um, né? Então, algumas informações são importantes para a população. Ó, Essa divulgação do direito notarial é show, né? tem gente até hoje, por exemplo, pagando para poder fazer a consulta no CPF. E tem um Não. aplicativo agora você lembrou, O sem Semprot, prótese, consulta gratuitamente agora, né? eu divulgo demais o Semprot. Hoje todo protesto é gratuito no Brasil inteiro, então não tem mais por que ninguém não protestar. O meu número de protestos aumentou demais. Não pela Covid, antes disso, quando eu já vinha nessa crescente de fazer a gratuidade para todos. Eu fazia convênio com todos para gratuidade. E o povo falava: "Não, você é louco". Eu falei: "Uma hora vai chegar, vai apontar para todo Vai mundo, né?" plantando, né? Eu fui plantando na hora que teve a virada, eu virei muito pouco, Você me a minha falou isso lá gratuidade. atrás, sabia? Eu já tinha dos Você inclusive falou da convênios com o município. prefeitura. Eu comecei com a prefeitura. Eu comecei com a Porque você prefeitura. falou assim, Paulo, esses caras têm 5, 10, 20, 30, 50 milhões para receber, só que a prefeitura não tem dinheiro. Então, cara, pagamento postergado, diferido do tempo. Porque não faz. Isso, Aí eu percebi que as empresas também não apresentavam títulos, porque eles tinham muito dinheiro a receber e não apresentavam títulos porque eles tinham que pagar no cartório. Eu falei: "Então vem cá, vamos fazer um convênio", que autorizava já uau. desde 2016 em Goiás, permite. E aí a gente começou a fazer, aumentar, aumentar, e divulguei isso na cidade. Muita gente fez o convênio. No momento da virada, em que todos os cartórios foram obrigados a postergar, a gente tinha pouca coisa a postergar. E ainda assim, aí aumentou demais. Agora vem Detran, vem Procuradoria da Fazenda Nacional, vem Secretaria da Fazenda, enfim, vem muita coisa. Caraca, meu É Deus! bem, bem interessante. E aí, tudo eletrônico, né? O Semprot é gratuito. Não sei por que que o povo paga ainda Serasa, né? Porque tudo tá disponível ali no Semprot, né? No site, tem o app, tem o site, enfim, tudo gratuito, não Cara, paga nada.
Vou divulgar um desse por dia aqui no meu Instagram. Vou colocar isso como hábito agora, viu, Gustavo? Inclusive, quando terminar aqui, me fala assim, Paulo, ó, divulga esse, divulga esse, divulga esse. Coloca aqui que eu vou prestar um serviço público aqui para os cartórios. É super importante isso. Essa divulgação, o que você faz, essa divulgação que nós, que todos os titulares ou interinos fazem, é muito importante para que todos tenham acesso a esse tipo de informação. Muita gente não sabe que existe alguns serviços. Exato. E acaba pagando por algo que é gratuito. Por algo que é gratuito, né? Então, assim, cara, muito top mesmo, assim, absolutamente esclarecedor. A gente vou te perturbar aí, Gustavo, para você estar aqui mais vezes, porque não sei se você está percebendo aí, nós temos alguns titulares de cartório aí na live, nós temos outros que estão começando. Então, quando a gente mistura essas duas pontas, cara, fica um negócio sensacional. É uma troca de experiências muito boa, né? As pessoas precisam de heróis. Ah, você precisa ver que por trás do cartório tem o Gustavo que está atento, que está atendendo ali, ó, que está dentro do grupo do WhatsApp com advogados. É, você foi advogado, eu fui advogado, e talvez por isso o carinho, né? É, alguns de nós faz sala até para advogados. E, cara, é muito bom isso. Quando o advogado percebe isso, quando o juiz percebe isso, não sei como você é aí com seu magistrado, mas eu, particularmente, tenho um carinho imenso. Eu falo que se o cara chegar no nosso cartório, os juízes vão falar, cara, Paulo, dá para você limpar o chão aí? Cara, dane-se quem fala que eu sou subordinado, mas... Cara, eu acho que o maior dentre nós é aquele que serve. Então, nunca vou arrumar uma briga com o meu magistrado, porque chegou aqui e quer fazer uma fiscalização repetindo. Eu falei, cara, meu cartório tem que ser fiscalizado é todo dia mesmo. À O dia vontade, à que a vontade. corregedoria veio ao cartório, eu sugeri que a fiscalização fosse. O pessoal fica doido comigo. Que a fiscalização fosse como é em Rondônia. Rondônia. Todo dia às 14 horas, cara. Tipo assim, a corregedoria tem acesso ao sistema. Eu falei, cara, vejam por outro lado. Eu falei pro pessoal, falei, vejam por outro lado. Tem algumas empresas multibilionárias que o negócio já funciona assim. Falei, se tiver dessa forma, você não corre nenhum risco de nem ficar enchendo o saco, né? Vai ter que repassar? Você tem algum interesse em não repassar o valor? Então, tá tudo bem. Na Bahia, inclusive, é invertido, né? É, na verdade, a gente recebe. Eu que fiscalizo o tribunal, viu? Ah, é? É, porque a gente emite aqui um DAJ, um documento de arrecadação judicial e extrajudicial, e aí o cara paga, e aí a gente faz o ato. Só que esse dinheiro cai na conta do tribunal, e o tribunal, em 2, 3 dias, recebe. É porque demorou mais de 30 anos para ter titulares concursados. Então, eu acredito que eles fizeram isso por questão de controle. Acho que já deveria ter invertido, que a lógica está invertida. Tá. Mas, assim, aí acaba que eu que fiscalizo o tribunal. Eu falo, tribunal, esse dinheiro aqui não foi repassado, é muito engraçado. E eles sofrem comigo, porque eu faço meu black book, né, meu livro das finanças, diariamente. Então, cai dinheiro em conta do Banco do Brasil, em conta do Bradesco, em conta da Caixa Econômica. Então, são três lugares onde o cara pode pagar para a gente poder facilitar a vida do cara. Então, a gente tem que olhar essas contas, e aí tem um cartório nos quais a gente é interino, onde a gente é titular, e aí no final do dia você está olhando 12, 15 contas ao mesmo tempo. É muito. E o planejamento e controle financeiro dos atos praticados, das despesas, é Tem muita como coisa ser que nós temos titular de que. cartório sem gestão, Gustavo? Não, é impossível. É É impossível. impossível. É impossível. Caso E você isso fale eu em falo cartório. desde a menor serventia até a maior. Não é possível. Sem gestão, Não ela é não. possível. Ele vai encontrar problemas em algum lugar, se não houver, em algum momento, se não houver gestão. Acaba sendo uma empresa com a necessidade de alta eficiência. Exato.
Poxa, a gente vê alguns colegas, né, até sofrendo um pouquinho, até respondendo processo administrativo, não é nem porque desviou dinheiro, alguma coisa, porque não sabe mesmo como fazer. Tá aí uma boa sugestão, viu, Gustavo, da gente de repente passar uma semana aqui convidando os colegas mais experientes para compartilhar com pessoas que vão entrar na atividade, com pessoas que chegaram. Eu não sabia nada. Eu não sabia nada. Na época, eu acredito que eu ligava muito para você, ligava para o Isaías, ligava para a galera, perguntando. E eu também liguei para eu liguei para várias pessoas, né, também. E é muito importante, Paulo, assim, você deu essa ideia aí. Eu já vi uma pessoa só fazendo isso também, mas é super importante, assim, é de suma importância. E após a escolha, a pessoa vai entrar, aí ela tem um intensivão de uma semana com quem já é titular de cartório, para saber que tem que tirar um certificado digital, que são contratados pelo SEI, os funcionários, que você tem que fazer a ata de transmissão, Essa aí eu que você tem que apanhei, hein? arquivar. Essa Isso, apanhei, não, não nem, sei, por exemplo. nem me fala isso aí, Eu tirei porque certificado errado. aí, então, Eu não você tem que estar com o sabia, cara. seu certificado já no momento, porque senão você não faz nada. Então, a maioria que vem de outras carreiras, ou se ela é apenas aqueles que têm o privilégio de poder só estudar, ele chega na hora lá e toma um baque, porque é muita coisa que despeja na tua cabeça. E diferente do Ministério Público e da magistratura, que ainda fazem aquele curso de uma semana, um mês, para você começar, no cartório, hein, eles te entregam faz a ata de transmissão e fala: começa, meu amigo. Vai que Se dá. vira, se vira. E se você fizer uma vírgula errada, você vai tomar uma correção. Você vai Um tomar a PAD. correção. E um Não, PAD. isso quando você é louco. Quando o cara te puxa a orelha por uma coisa que você não fez, né? Esses dias eu tava conversando com um aluno meu que assumiu. E ele, Paulo, eu tava aqui, cara, não pude dar entrevista porque eu tava numa correção. E aí o magistrado tava falando sobre isso aqui. Só que isso aqui é antes de eu assumir, Paulo, é com o interino. E o pessoal não tinha fiscalizado. Eu falei, pois é. Então, assim, A gente muito. encontra esse problema também. Aí é a questão. Nós temos que estar ainda. Eu, graças a Deus, tenho um ótimo relacionamento com o executivo da cidade, com os vereadores, prefeito, com o Ministério Público, com a juíza diretora do foro, com todos. Graças a Deus, porque tem que ser assim. Porque a gente corre o risco, inclusive, de uma interpretação equivocada. Um juiz, numa hora dessa, fala: não, você está no cartório, você tem que responder por isso. E aí Exato. você vai ter que se defender, vai criar um problema, enfim. Então, a Nós gente tem estamos que num ter o momento jogo. que de escolarização, tipo assim, de educar mesmo, inclusive os magistrados. Sim. Eu tenho vários alunos que são juízes e eu ligo para eles para tirar dúvidas sobre a atividade deles, que eu não sei. E só que aí eu vejo uma reciprocidade muito grande, né? Então, eu às vezes vou falar com o magistrado, falar, Excelência, eu estou precisando disso, daquilo, outro, unidade interligada. Paulo, mas como é que é isso aí? Me explica esse negócio aí, que aí a E aí gente vai. a gente tem que resumidamente passar para eles como é que funciona, e aí eles vão entender e já vão estudar e já resolve a questão. Mas tem que ter essa Exato. troca, você tem que ser, porque o juiz também na comarca do interior, ele faz tudo, né, coitado? Faz tudo. Nossa Tudo é um Senhora. absurdo. Assim, imagina, ele mexe tributário, a penal, eleitoral, previdenciário, ele faz tudo. Não tem, Viaja não tem 500, 600 quilômetros. Responde às vezes por duas, três comarcas, então é Exato. complicado. Então, assim, se você não der algo, se você não der um ofício mastigado para ele, com a lei, com o artigo, com a explicação rasa e clara, ele vai, ou de duas uma, ou ele vai dar uma interpretação errada, ou ele vai te ligar. Então, assim, melhor que Exato. você já no ofício, você já manda o caminho prontinho, né, para ele. Então, essa interação entre magistrado, Ministério Público e servente extrajudicial, o titular ou o interino, é super importante. Top. Gustavo, quero agradecer sua participação aqui, meu irmão. Obrigado pelo tempo que você ofertou para essa galera. Eu aprendi muito. Não tenho dúvida que a galera aprendeu demais. Reforço que o Instagram aqui, meu YouTube, estão liberados para o colégio, para o IAPTB, para você, o cartório. Sempre Obrigado. à disposição aqui, meu querido. Obrigado, Deixa o eu seu último agradeço a todos os recado aí para a galera. participantes, tá? Eu agradeço a todos aqui que participaram.
Agradeço o convite, uma honra estar aqui participando, Paulo. Você sempre divulgando o direito notarial registral, o profundo estudioso das matérias. Então, mais uma vez agradecido. Me coloco à disposição de todos, aí pelo Instagram, no direct. Dúvidas do que eu falei, se quiserem trocar uma ideia, eu estou à disposição, seja no meu Instagram pessoal ou do cartório. Fico à disposição de todos, fico à sua disposição novamente. É um prazer revê-lo e que possamos encontrar logo aí em outras oportunidades. Vamos sim, eu vou te visitar no cartório. Quando estiver em Brasília, eu vou diretão, diretão aí, dar uma chegada. Combinado. Acho que eu vou construir uns imóveis aí para derrar, para ter uma desculpa para a gente poder dar uma conversada. Vamos lá, vamos lá. Maravilha, meu irmão. Grande abraço, sucesso, tamo junto. Falo com você no WhatsApp aí, depois Abraço. da live. Um abraço. Tá ok, obrigado, abraço, fique com Deus. Senhores, essa foi a participação do Gustavo. Agora é o seguinte, cara, como forma de gratidão ao Gustavo, eu quero que vocês. Ó, eu vou deixar essa live disponível, tá? Só que é o seguinte, eu vou lançar um desafio aqui. Nesse momento é 1h12. Até 1h22 já tem que ter pelo menos 100 comentários. Ou seja, cada um de vocês, se só 20 forem, e cada um meter 5 comentários lá, a gente bate 100 comentários. Então vocês vão ter aí 10 minutos para meter 100 comentários nessa live aqui, tá? Cara, foi top, né? Foi top. Quem aí acha que eu tenho que trazer mais titulares aí pra gente poder conversar, falar um pouquinho sobre a atividade? Cara, essa semana do cartório tá cheia de surpresas, tá? Vou trazer muita gente. Ó, você aí que ainda não fez matrícula no Máquina, no Fórmula, no Segredos ou na Família da Aprovação, bora pra cima, vai que dá. Ainda dá tempo de você fazer a inscrição, inclusive tem oferta especial até hoje. 23,59, acelera, acelera, tá? Na bio do meu Instagram, na bio do meu Instagram, é só você clicar que você já cai direto no site para você fazer a aquisição, tá? E se você tiver alguma dúvida, eu vi que alguns colegas, eu vi que umas duas pessoas precisando de auxílio para acessar os cursos normal no primeiro dia, segundo dia, nós vamos auxiliar vocês aí. Perfeito? Que maravilha, gente! Top, top, top. Tenho que fazer. Legal, muito bom. Traga sempre, bora montar o curso para aprovados. Boa, vai rolar isso aí, tem que fazer mesmo. Ó, gente, então vamos meter 100 comentários aqui. Gratidão à participação do Gustavo. Foi top, né? Eu gostei demais. Cara, esse cara para mim é um dos grandes exemplos aí do direito notarial e registral. Uma pessoa humana incrível. Então, ó, beijo, tamo junto. Vamos lá, 100 comentários aqui, senhores. A live vai aparecer para vocês em 1 minuto, 2 minutos. Vai lá comentar agora.